que ele lê mesmo isso daí. É que ele não é menor. É. Os caras trabalham. Já foi, já tem muito mais. Mas também, ó, depois. Traiana, né? Mas olha essa música aí que eu tô gravando um negócio aqui de pub. E aí? A melhor é o seguinte, então uma pergunta pra vocês hoje. Na verdade, vou explicar o que tá acontecendo. A gente tá aqui na casa. Tá organizando, tá. Vem coisas novas. Olha a música que eu tô gravando no público aqui, viado. Eita, como você está, hein? Que dia que o dia chegou, Darlan? Dia chegou que dia? Ontem. Ontem? Ah, caralho. Ah, quem tá atacando, Dias ou Gabi? Mas tá suave. Não, a gente viu que você estava parado. Falei, menor. É, ele cai. Ninguém viu, né, menor? Que eles estavam de parada conversando. Ninguém viu, ó. É. Só no Instagram, no canal. Nossa. Sério. Olha lá. Entra lá no stories dele. Olha no stories dele, vamos lá. Oh. Ah, gente, é muito pancada isso. É sincronizado, cara. Fala aí, menor. De dia ele e de noite o LK. E o Lopes, fica onde? E o Lopes fica agora, não tem nenhum dos dois Lopes aí. Ô, Lopes, por que você chega toda hora que eu tô gravando, mano? Nossa, só chega a hora que eu tô gravando. Você quer tirar já? Volta lá. Aí, por favor. Tá mesmo. Pode voltar a dormir? Duro? Vou voltar mesmo. Igual ela ataca novamente. Será que ele vai cair no papo? Nossa, dela? Ela tá pra todo lado também, ela, né? Liga, mano. Ela parece aqueles caras da guerra. Fala de mim, filho. Nós tava conversando, pô. Dá tiro pra todo lado, ela. Parece metralhadora. Pega a metralhadora. Pega a metralhadora.
carta, veio. Veio porque veio. Para falar comigo, veio porque veio. Você tá me falando comigo, feio? Nem falar do meu nome, feio. Nem falar dele. Lógico que fica dando em cima aí de todo mundo. É todo dia, é todo dia. Aí depois que ela fica falando os bagulho aí, mano. Se liga, moleque. Moleque, honra, moleque. Mano, toda hora que esses dois se trombam, parece que é raio, viado. É raio. Você acredita? É raio pra todo lado. Hoje, cada vez que você quiser, você é solteira, você tá. Você vem falar que eu tô dando tiro pra todo lado? Se liga, moleque. Moleque, você dá, se liga. É isso, família. Mano, esses dois, os dois se trombam e aparecem os caravaião de raio pra cara do seu. Já que eu acabei de acordar, tô bravo. Tô bravo, surta pronto. Mas é isso, família. Aí, ó. Se inscreve no canal. Eles só vão ver esse vídeo aqui no canal, porque a gente tava fazendo uma partezinha aqui, eles nem tava percebendo. Gente, nem viram. Não tem. Pode ficar em paz, pode ficar em paz. Pode ficar em paz. Não tinha nada com ele, cara. Não tinha nada com ele, foi ver, tinha ficado com o moleque. Cala a boca. Outra D. Olha lá, Larissa, que dia você chegou, Larissa? Larissa, que dia você chegou? Fala, que dia que você chegou? Hoje. Quantas DR você já viu dos dois? Quantas DR você já viu dos dois? Umas 100 já. Umas quatro. Lá na praça. Tropa, vocês vão ver os vídeos anteriores. Tem uns vídeos anteriores que a gente puxou lá na praça hoje, porque a DM vai vir. Projetinho novo, estão fazendo a reforma, a gente não vai mostrar pra lá, porque a gente só vai deixar pra mostrar quando já estiver pronto. Então, daí a gente foi gravar uns vídeos, tropa, lá na praça hoje, a gente puxou vários vídeos. Então vocês vão ver o vídeo da DR deles aí, deve ter uns dois, três anteriores deles aí. É isso. Mas tá disfarçando. É, deixa ele tá disfarçando, meu. Não, tô falando que eu acabei de acordar. Tô vendo sua cara redonda. Ah, esqueci a cara dele, já tá ficando assim, né, Dardão? É gordura. É, esqueci. Esqueci, falou que vai comer. É meio óbvio, tem que treinar. É, fala pra ele aí. Fala pra ele treinar. Tava com buchinho. Eu lembro, ele fala, ela falou que tá ficando com buchinho. Ó, tem que fazer um tanquinho aí, meu. Não, sem lugar, não. Ué, pra quê? Se ele tem uma máquina de lavar e centrifugar e secar. É, tem uma lavanderia ali agora, tá igual eu, quase dono de lavanderia. Viado. Caralho, viado. Ó, eu tô falando, você falou que tava zoando você, mas a mina, agora foi a mina que falou pra você, não foi nem eu. Não foi nem eu. Você acha da hora isso? A mina falar que você tá ficando gordinho. Daí fala assim, mas você gosta da vida? Fala pra ela, você gosta da vida? Tá ficando gordinho. A barriga, né? Tem que crescer aqui, ó, mais. Olha, isso é engraçado, velho. Olha só. Ela fala pra ele a diferença pra ele. Olha diferente. Olha a menina sendo. Mesmo. O músculo aqui. Só ó. Aqui e aqui mesmo, que o resto é. É isso, família. Se inscreve no canal. Segue o perfil da DM lá no Instagram, que vai estar escrito aqui embaixo pra vocês. O link tá na descrição também. Bora bater 200k, fala lá. Bala bater 200k lá no Insta. Bater 200k, tá ligado? E aqui vambora. Também no YouTube, filho. Também, vambora, filho. Se inscreve no canal. Ativa o sininho aqui que tem polêmica, tem trollagem, tem vlog, tem de tudo. Fala aí, Larissa. Tem de tudo aqui. Então vambora, tropa. Esse foi mais um vídeo. DM House. Queimado. Adorador fraco, o sinop foi tomado.